Olá meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo, pessoal, vamos jogar aí o Cliffside Quest, capítulo 13, Yooka-Laylee and the Impossible Lair. Essa aqui é a primeira versão da fase, tá? Como vocês podem ter visto aí nos gameplays anteriores, a fase ela tem duas versões. Uma geralmente mais difícil que a outra, né? Segunda versão. E aqui a gente tá passando na... E aqui uma diferença, Kiko. A gente vai ter que pegar algumas gemas. Que nas outras fases não tinha. Eita, nós. É a primeira vez que a gente tem que pegar 5 gemas. Pra colocar ali na... Aquela rodinha ali que apareceu antes. Não sei explicar o nome dessa rodinha ali. Mas depois eu, na hora que eu chegar lá, eu mostro pra vocês. Nem vou pegar essa pena aqui. E já eu mostro a gema também, na hora que encontrar uma delas. Caiu. Esse aqui acho que vai ser de grande valia pra gente. Ah, é aqui que tem um. Deixa eu dar uma. Beleza, a gente fica mais tranquilo aqui, né? Aqui ele parece a quinta moeda. Aqui tá, beleza. Agora que acho que a gente pode continuar. Bom, eu não sei aqui o que acontece se a gente conseguir pegar todas as penas aqui, mas é difícil pra caramba de pegar, cara. Vou tentar. Não deu muito certo. Tentar mais uma vez. Nossa. Não tá tão... Ai, cara. Bom. Vamos largar a mão disso. Essa é a primeira, então, que eu consegui? Quer dizer, na ordem, não sei se é a primeira, né? Então, é isso aqui, ó. Então, aqui tem 5 gemas e a gente... Acho que pra liberar ali, né? O casulinho ali, a gente vai ter que... Deixa eu ver aqui o que tem... Ah, aqui já tem um sino. Acho que... Ui, vem aqui, Laylee. Venha, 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 venha. Porra, vem. Aê. Será que eu pego? Ah, nem vou pegar aquela pena lá. Que pena pra... Aqui tem outra moeda. A terceira. Pra cá não tem mais nada, tal. Esse aqui, esse bichinho é complicado, hein? Ah, ali já tem outra moeda também. Aí. Nossa, cara. Ainda bem que consegui voltar ativo aqui. Não vai dar.
Ah, que enganação, cara. Você tá brincando comigo. A hora que tiver descendo, eu vou. Ah. Aqui a gente consegue mais um. Mais uma gema. Parecendo um. Esqueci daquela casinha de abelha, esqueci o nome daquilo lá. Tá, agora acho que o resto acho que a gente vai conseguir pra cá agora, se eu não tô enganado. Vamos lá, vamos cair aqui. Deixa eu ver aqui pra cá, acho que tem alguma coisa. Ah, eu achando que... Ui! Rapaz, quase que eu morro. Não dava pra ter ido, hein? Opa, tem algo aqui. Só falta uma. Moeda, né? Gemas faltam três. Que armadilha pura, hein? Nadando de cabeça para baixo. Deixa eu ver se não tem nada nesses cantos aqui. Beleza. Bichinho gordinho. O bom que ele... Só joga a gente, ele não causa dano. Falta duas, vamos ver. Vamos lá, vamos lá. Esperamos um pouco aqui. Dá pra ter ido já, mas... Achamos mais um. E falta a segunda pedra, a segunda moeda. A gente foi por cima... Agora a gente vai por baixo. Deve estar por aqui em algum lugar. Esse inimigo aqui, ele é bem chatinho, viu? Joga uma bomba ali. Vamos nos livrar dele aqui já para não ter problema. Olha só o que a gente aprontou. De novo. Nossa, agora eu perdi a Leile. Vem aqui, Leile. Aê, Leile. Come on.
Ah, aquele da moeda, segunda. Então conseguimos todas as moedas. Das moedas, pelo menos agora a gente tá tranquilo. Tá, vamos cair aqui, né? Tá, mas... Ah tá, eu ia falar que não tinha achado a gema, mas... Então a gente não acabou aqui nessa parte ainda. E a gente fica mais tranquilo, porque eu sinceramente já não ia saber onde... Onde que tá. Esse inimigozinho aqui também é. Ui! Ai, vai, vai, vai! Achei que tinha alguma coisa ali no canto, mas. Vem aqui, vem! Opa, já achei outra gema. Tem que pular em cima da sua cabeça. Ah, tá aqui. Beleza. Acho que vai liberar agora, hein? Então, galera.